Olha o meu cartão BS2. Você que é torcedor do Mengão já tem o seu, né? Faça como eu, use seu Flacard e entre em campo com a gente. Chegamos aqui no Maraca, hoje é dia de Flamengo e Atlético Mineiro pelo Brasileirão. Jogo importantíssimo, então a gente tem que partir para cima com tudo e garantir os 3 pontos. É a oportunidade única para a gente distanciar desse pelotão aí e segurar firme até o final do campeonato. Primeira vez que vocês vêm no Maracanã, é isso mesmo? Sim. Sim. Agora, como é que vocês estão se sentindo vendo essa torcida, a alegria do pessoal? E aí? Tô muito feliz. Em dezembro de 81, botou os ingleses na roda. 3-0 no Liverpool. Ficou marcado na história. E no Rio não tem outro igual. Só Flamengo é campeão mundial. E agora, seu povo, pede o mundo de novo. Dale, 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 Mengo. Pra cima deles, Flamengo. Thank you.
hoje. Thank you.
Estou muito feliz pela vitória, muito feliz também pela minha estreia com o Mister, agradecer a oportunidade e vou seguir em frente. Vamos bem, todo mundo correndo, todo mundo jogando, é isso aí, cara, tá bonito de ver. Vamos aproveitar o momento mesmo, nós vamos continuar desse jeitinho que a gente está. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Felicidade imensa, né? Fazer o meu primeiro gol no Maracanã com essa torcida, sair aplaudido, ficou muito feliz e sonho realizado. Foi com os três pontos, a equipe conseguiu atingir o objetivo, que era vencer a partida de casa. Muito feliz também por ter ajudado a equipe com gol e assistência, seguir trabalhando para a gente manter esse ritmo. A gente sabia que era muito importante vencer hoje, entramos focados, sabendo que a equipe ia estar muito recuada e tivemos paciência, torcida jogando junto novamente, então todo mundo de parabéns, quem está entrando está dando conta do recado, isso nos deixa todo mundo alerta para estar tá cada vez evoluindo e buscando mais vitórias aí nesse campeonato. Desejar um feliz Dia das Crianças. Não esquece de deixar aquele like esperto e se inscrever no canal. Um beijo. Dá tchau pra nação. Tchau. Pra cima deles, Flamengo! Dale, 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 Mengo! Pra cima deles, Flamengo!